Oi, meus amigos, tudo bom? Como que vocês estão? Hoje nós vamos começar mais uma série a respeito do kit PCP Caçadora. Essa aqui é uma mochila bem compacta, foi comprada no Aliexpress Express e cabe a caçadora certinha aqui dentro. E vou mostrar alguns itens que você precisa para operar a sua caçadora, você dá manutenção no seu caçador, nós vamos fazer isso parte por parte, tá bom? Vamos ter vários vídeos, então vocês acompanhem Primeiramente, vou mostrar aqui para vocês, bico de encher da caçadora, que é o bico de encher o cilindro. Aqui, a mola fraca, um supressor. Aqui é o kit de ferramenta que eu sempre transporto com ela, tá? Vocês vão ver que é coisa bem simples mesmo. Isso aqui é uma meia, tá, gente? Não se iluda, não. Isso aqui é para mim limpar a mão, segurar. Isso aqui também é para limpar ela. Outra coisa que eu sempre carrego é uma chave Philips uma chave de fenda, uma chave número 4 Allen, número 3 e dois e meio e um alicate papagaio. É o que eu carrego com o caçador para ir me fazer montagem e também manutenção dela, tá? vou colocar aqui do lado minha meia aqui de limpeza e aqui o pacotinho nesse outro lado aqui não tem nada tá? vamos mostrar aqui o kit da caçadora ó vou fazer um, um suportinho para um não ficar pegando no outro aqui esse aqui é o cano da B12 luneta e o cilindro aqui então a gente vai começar hoje pelo cilindro vamos desmontar ele montar ele e falar cada recurso que ele tem. Vamos lá então? Bom, meus amigos, como vocês sabem, esse aqui é o cilindro nacional de 250 bares de alto fluxo, ok? Tá então, aqui, vamos começar desmontando pela coronha. A coronha você vai utilizar. Deixa eu abrir aqui. A coronha você vai utilizar a chave número 3. Não precisa soltar tudo. Você puxa aqui. Isso aqui é o ajuste bochecha. Chave número 4. Você solta aqui. Ok? soltou Tem que soltar mais um pouquinho. Aqui tá solta a coronha. Bom, vamos começar aqui agora. Vocês vão ver que tem uma tampinha, essa tampinha de alumínio. Essa tampinha de alumínio aqui é para proteger o furinho aqui do bico de encher, o biquinho de encher vai aqui. Ó. O né? bico de encher vai aqui. Vamos retirar. Okay. Tira-se a tampinha. Está aqui. Você acessa a válvula. Antes de você abrir o cilindro, você tem que ter certeza que não tem ar dentro. Senão você não consegue dar manutenção no cilindro. Então, está aqui. Não tem ar nenhum. Para você ter certeza, você empurra aqui ó, a válvula. Não saiu ar, então está sem ar nenhum, ok? Vamos começar por aqui. Se você tiver o bico, você vai colocar o bico aqui, ok? Uma coisa que gostaria de deixar bem claro: toda arma, toda carabina de PCP, você não pode fazer força para fazer qualquer coisa. Você sempre tem que utilizar as mãos, ok? No máximo. Um alicate, no máximo. Mas, no modo geral, se você estiver fazendo força, alguma coisa de errado você está fazendo, alguma coisa de errado está com a peça. Se você tipo, precisar usar uma morsa, precisar usar qualquer outro tipo de equipamento, fora o que está aqui, alguma coisa de errado você está fazendo, ou alguma coisa de errado está com a peça. Então você tem que ter isso em mente: que não se usa força para você abrir nada e trabalhar em nada na né, caçador ou qualquer outra arma de... PCP, tá? Mas vamos aqui começar aqui pelo cilindro. Olha só, coloca-se o bico com o próprio bico, ó. Você já abre. Você está vendo que eu não tô usando força alguma. Tem um o-ring aqui na válvula. Com o passar do tempo esse o-ring ele vai se achatando e vai colando aqui. Então talvez a primeira volta seja mais difícil você conseguir abrir o cilindro. Então às vezes você vai precisar Fazer uma força maior. Mas se você tiver fazendo uma força exagerada, separe e pense o que você está fazendo, ok? No caso aqui, não precisei fazer nada. O cilindro é novo, bem fácil de abrir. Vamos soltar aqui, ó. Pode ver que eu não estou fazendo força alguma para abrir a válvula. Essa aqui é a válvula de entrada do ar, tá? Por onde entra o ar. Então, você vai conectar aqui a bomba manual, o compressor, o cilindro de escuba e vai abrir aqui vai entrar ar aqui. Aqui é o manômetro. O manômetro é a mesma coisa. O manômetro você vai usar uma chave número 24, tá? O número 24 tá aqui. Isso aqui eu não transporto junto com ela, porque não há é necessidade muito difícil você utilizar para fazer isso aqui, esse tipo de manutenção, mas eu vou mostrar para vocês como é que solta. Por que, que tem que ser uma chave assim? Para você não danificar o manômetro. Você vai colocar aqui, ó, e solta se ó, o manômetro. O Manômetro está solto, tá? Geralmente é um pouquinho apertadinho. O manômetro está aqui. Geralmente você tem que colocar um pouquinho de veda rosca, umas duas fiadas de veda rosca para você apertar para depois para não deixar vazar Vocês vão ver que tem um furinho aqui na lateral. Esse furinho é para dar acesso ao manômetro e marcar, né? O ar tem que passar do cilindro aqui para o manômetro para você ver a pressão que está no cilindro. O manômetro aqui do lado. Tirei o bico agora, já usei ele. Esse, esse O-ring aqui é apenas para segurar a tampinha. Esse O-ring aqui só serve para segurar a tampinha, ó, para ele entrar sob pressão e você poder girar. Não tem outra utilidade esse O-ring a não ser segurar a tampinha. Esse O-ring, esse o ring esse anel de vedação aqui, ele é colocado nessa disposição, dessa maneira. Vou até soltar ele aqui para vocês verem. Ó. Por isso que eu carrego uma chave de fenda, tá, gente? Ó para tirar o O-ring. A o fachada não tem outra utilidade, eu não sei isso aí no modo geral, tá bom? Então tirei aqui o O-ring. Vocês vão ver que tem uma canaletinha aqui, ó, uma canaleta aqui. Quando você coloca pressão no cilindro, ele vai fazer esse O-ring bater na parede aqui, ó, OK? Se você tentar tirar a válvula com o cilindro cheio, a hora que você tiver um pouquinho fora aqui, depois você fazer muita força, o próprio O-ring ele estoura e vai vazar todo o ar do cilindro, tá? Então, vocês podem ver aqui que isso aqui é um anel de vedação que é para segurar a pressão do cilindro aqui. Pode ver que tem muita rosca, muita rosca mesmo. É, por que, que ele tem que ser bastante bastante rosca, assim, para ser bem larga, assim, para aguentar a pressão aqui dentro do cilindro? Se for colocar metade dessa rosca aqui, com certeza, com o tempo, isso aqui não vai aguentar essa rosca, ela vai se deteriorar. Com bastante rosca, assim, não tem perigo algum, tá? Aqui chama-se válvula de entrada. Pode ver aqui, ó. Eu não consigo soltar com a mão. Pega aqui o alicate para não machucar. Tá? Ó. Soltei. Tá vendo? Faz nem força. Então, isso aqui é a entrada do ar do cilindro. Pode ver que tem um, um corte em cruz e um furo no meio da porca. Por quê? que é isso aqui? Para entrar o ar para o cilindro. Aqui. É a válvula de retenção. É um O-ring. É um parafuso, é né? um parafusinho com O-ring. Só que não tem rosca esse parafuso. Podem ver aqui que ele não tem rosca. Ele entra e sai com facilidade. Ó. Então, quando começar a colocar ar, ele abre e o próprio ar empurra novamente para fechar. Esse furinho na lateral aqui é para ir para o manômetro aqui, ó, tá bom? Vai o ar aqui para o manômetro. Então, essa aqui é a válvula de entrada. Quando essa válvula não estiver segurando o ar dentro do cilindro, estiver vazando, é bem provável que esse o-ring aqui esteja danificado, então precisa ser substituído. Ou às vezes uma pequena sujeirinha, um cavaco, um, um, um fiapo de, de, de pano, qualquer coisa deve estar atrapalhando ela fechar. Né? Vamos colocar aqui novamente. Para vocês já conheceram aqui, chama-se válvula de entrada. Tá, onde fica o manômetro Aperta-se com a mão, tá? Não precisa apertar Não precisa apertar com o alicate Já apertei com a mão ó, E nem consigo soltar mais, ok? Então para vocês verem aqui que não há necessidade De apertar com o alicate E vamos colocar o o-ring aqui novamente De volta, o um anel de vedação Alguns chamam de anel de vedação Outros chamam de o-ring, né? Então coloquei aqui O um anel de vedação Vamos agora soltar aqui a disparadora. O nome disso aqui é válvula disparadora. Mesma coisa, ó, com a mão. Estou soltando aqui com a mão. Gente, olha que facilidade! Você colocou força, você colocou ferramenta, com certeza alguma coisa de errado você está fazendo, ou faz muito tempo que você não limpa o cilindro. Então está aqui a válvula disparadora. Esse aqui chama-se percursor, ou seja, é por onde o ar sai no, no chumbinho. E tá aqui a chave de fenda. Chave de fenda eu faço isso aqui, ó. Ó, soltei. Tá solta, ela é apenas encaixada. Isso aqui é uma válvula de alto fluxo. Ela vai só encaixada no polacetal. Vou mostrar aqui para vocês como que funciona. Então tá aqui o percursor. Vocês podem ver que também tem um anel de vedação aqui, que funciona igualzinho. A válvula de entrada também para você tirar. Basta você colocar aqui um a chave de fenda, ó. E retira-se, ok? Retira-se aqui, ó. Olha que maravilha! Tirou também. Aqui chama-se retentor da mola ou do percursor. Você vai soltar, tem a medida correta, tá? Tem a medida correta, é 4,1 milímetros, sai daqui da. Da, da CO2. Como vocês podem ver, é um policetal. Esse policetal é que faz a vedação ali. Ele fica nessa maneira aqui dentro. Tá? Fica dessa maneira aqui dentro. E esse policetal é que faz a vedação para o ar não sair. Aqui também tem um o-ring que é para vedar o ar na lateral do percursor. Isso aqui com o tempo vai desgastando, tá? Esse policetal vai desgastando, essa esse o ringue aqui na lateral vai desgastando, precisa trocar. Normal, aqui é nem freio de carro. Você vai usando, chega uma hora que você tem que trocar a pastilha de freio. E aqui com o tempo também você vai trocar essa essa buchinha, e aqui também esse anel de vedação. Mas funciona assim, ó. Coloca aqui o percursor, olha lá, vai até lá o final e aqui está lá o a molinha. Uma coisa que eu gostaria de deixar claro. Essa mola aqui, quanto mais se apertar, mais rende tiro o cilindro, ou seja, mais disparos dá, porém não tem força os tiros, ou seja, quando eu falo que não tem força, por exemplo, vai aumentar para 30 disparos, só que não vai ser 30 disparos de alta potência, vai ser de baixa potência, tá? E se você abrir também, deixar aqui mais, mais aberto, se você deixar o parafuso mais aberto, ela vai dar tiros mais fortes, porém pode ser que ela dê uma descarga de ar, ou seja... Se ele um disparo, ela vai parar aberta e vai sair todo o ar do cilindro, você vai levar um susto. Olha lá, tá lá, vamos aqui apertar. Ó. Aqui tem um um, um padrão aqui, tá? Do faceamento vai dar mais ou menos 4,1 milímetros. Tá ó, apertou, chegou nesse ponto aqui. Tá bom, ok. A medida aqui geral é de 4,1 milímetros. Deixa eu ver, pegar um paquinho aqui para mostrar para vocês, gente. A posição que sai daqui é essa posição aqui, ó: 9 milímetros. Tá vendo, ó, 9 milímetros. Essa é a posição que sai aqui. Da CO2 Essa é a marcação que sai 9 milímetros ok? Porém se você apertar mais Dá mais tensão Na mola A válvula vai abrir menos Consequentemente vai render mais tiros Vai render mais tiros Porém com menos força Se você deixar muito frouxo aqui Ela vai dar tiros mais fortes Vai render menos tiros Mas porém pode ocasionar o seguinte Quando você o disparo a válvula vai ficar aberta e vai descarregar totalmente o cilindro Em apenas um ou dois disparos Isso vai te dar um susto muito grande, tá bom? Então a gente deixa aqui com 9 milímetros aproximadamente, tá bom? Basta você colocar aqui o percursor novamente Vamos colocar aqui agora o O-ring que eu retirei, tá? Aqui, ó, coloca o O-ring novamente Vou falar um pouquinho a respeito do cilindro em si Isso aqui é um cilindro de... 130 cc, ou seja, 130 ml Ele é de aço carbono E venta uma pressão muito, muito grande Ele foi oxidado a quente Né? Então Ele tem uma oxidação bem feita Quer dizer que não vai enferrujar? Vai, vai enferrujar com o tempo Então a gente recomenda a cada seis meses Você é, abrir o cilindro Pode ser uma meia mesmo Aqui eu faço assim, eu coloco aqui a meia ó. Né? Ó eu vou enfiando a meia aqui até sair do outro lado. Faça isso uma, duas, três vezes até limpar e tirar todo o excesso de umidade. Até tirar todo o excesso de umidade e ficar limpo. Tá bom? Não precisa ter medo de fazer esse serviço. É só tomar cuidado para não ficar sujeira dentro do cilindro que vai estar tá feito aqui. Esse cilindro a gente coloca uma capa emborrachada. Pode ver que aqui ele é oxidado. Porém a gente coloca uma, uma capa de borracha para que você possa pegar. Aqui nesse cilindro, sem medo de enferrujar ele, porque o aço carbono ele enferruja, tá? Então, com o tempo você tem que limpar mesmo, você não pode deixar sem limpar, mas ele não vai corroer a parede do cilindro, não. Pode ficar tranquilo que não corrói, tá? Então, vamos montar agora o cilindro, gente. É, então, tá aqui, vamos começar aqui pela válvula disparadora. Vamos começar aqui pela válvula disparadora. Ó, oh, vocês vão ver que eu não vou fazer força nenhuma. Olha só. Não existe força. Não precisa fazer força. Aí você pega aqui, segura. Ó. Oh, apertei com a mão. Vocês estão vendo? Não há necessidade de fazer outro tipo de aperto. Agora vamos colocar a válvula de encher. Ó. Oh. Pegou a rosca. Ó. Oh. Com a mão, gente, ó. Oh. Ó. Já fechou. OK? Para montar aqui novamente o manômetro. O furinho é na lateral, né? Então não pode colocar muito é da rosca não, o suficiente só para vedar. Você vai colocar aqui e vai fazer o aperto com a mão, gente, ó. Apertou com a mão. E meio que com a chave, dá um pequeno aperto, ó. Ó. Ó, não vai mais, tá vendo? Deu, não força, não vai mais, não força, ok? Então tá aqui o um manômetro apertado. Uma outra coisa que eu gostaria de dizer é o seguinte: às vezes aqui tem alguma rebarbinha, é tranquilo, pega aqui, ó, a chave de, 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 de fenda, tira essa rebarba, ó, ó tá vendo? Tira esse excesso de rebarba, por quê? Para não comer essas borrachinhas, tá? E aí, ó. Passa a guspe? Hum. Aí, ó. Entrou facilmente, tá? Aqui você vai colocar a tampinha. E agora vamos montar a coronha. A coronha é muito fácil de montar também. Retira-se aqui. Vamos montar a coronha aqui. Ok agora a gente vai montar a coronha, chegando na posição que a gente precisa. Agora vamos apertar o outro aqui Apertei a coronha Se você deixar ele meio solto assim, ela gira, tá? Ó, ela gira para lá e pra cá Não tem problema algum tá Acontece que vai comer a borracha lá embaixo Mas ela gira Então eu não gosto que ela gira Eu aperto mais um pouquinho Eu sempre gosto de deixar o furo nessa posição Assim, tá? Depois, mas no futuro eu Vou explicar o porquê que eu gosto de deixar Assim Beleza, tá vendo? Porque assim não atrapalha Eu gosto mais assim Ok? E aperta esse outro lado também Meus amigos, espero que tenham gostado do vídeo de como desmontar, montar e dar a manutenção no cilindro da, do kit da caçadora, tá? Muito simples, muito fácil. E agora basta a gente encher e verificar se não tem nenhum vazamento. Se tiver algum vazamento, provavelmente em algum o-ring ou em algum, algum detalhe aqui, mas geralmente não dá, tá bom? Beleza, meus amigos? Até a próxima!